Quero cumprimentar meus amados ouvintes com a paz do Senhor. Receba a paz no teu coração, irmãos. Vou relatar aqui um sonho que eu tive sobre a fogueira santa da Igreja Universal do Reino de Deus. Esta igreja tem vários países, né? Irmãos, sonhei assim, que eu estava num lugar tinha um espaço assim, né? Era uma igreja que não tinha nem paredes nem teto, só tinha chão, só chão. Escada para descer, escada para subir, né? De um lado do outro. E ali tinha uma obreira ali, recebendo oferta, né? Mas aí todo mundo ofertava a mesma coisa. Nesse sonho estava minha família, né? Minha mãe, minhas irmãs. No total eram 5 pessoas. A Bíblia diz que 5 virgens eram loucas, né? Diz a palavra de Deus, mas 5 eram prudentes. Se vocês pararem para meditar, 5, o número 5 é isso que significa, amém? É 50%, é a metade. Então, foi 5 pessoas ali ofertar. E eles ofertaram o quê? Uma maquete. Cada um ofertou uma maquete representando alguma coisa. A maquete eram 5 casinhas. E dentro daquelas 5 casinhas tinham 5 ovos dentro. 5 ovos. Irmãos, aí Deus deu discernimento para mim. O que eram aquelas 5 casinhas, né? Cada pessoa deu uma casinha. Parece que é coisa assim, né? Ilusória, mas não é ilusória. É coisa de Deus mesmo. São simbólicos. Eles ofertaram a casa e os ovos. O que significa ovos e o que significa casa? Em sonhos, o que significa isso? Ovos é nascimento, né? Mas ovos significa dízimo, irmãos. São 5 ovos dentro de cada casa, então eles deram tudo. Significa que eles deram tudo mesmo. A casa, deram roupas, deram tudo. Esses 5 ovos significa tudo de si, né? Deram tudo, tudo. Desde quando o dízimo, deram tudo. Tudo deram na igreja. Significa isto. Aí, irmãos, o tempo passou. Aí eu falei assim, né? Eu falei assim no sonho assim: ué, onde é que foram lá? Onde foram minha família? Eu perguntei pra obreira, né? Aí ela falou: deve ter passado por aqui. Mas não passou, não. Foi por outra escada. Ela mentiu pra mim, disse que foram lá pra trás, não. O tempo passou, no sonho eu avoei, né? Às vezes eu avoo, né? A Bíblia diz que aqueles que creem no Senhor Jesus voarão como asa de águia, né? Espiritualmente dizendo, né? Claro que é sonho. Eu fui voando, o tempo passou. E eu fui para um lugar igual Minas Gerais, né? A cidade onde eu nasci, Minas Gerais. Eu reconheci aquele lugar. E quando eu cheguei lá, as minhas irmãs já estavam velhas já. E acima de 60 anos de idade, né? Idosas, né? E deitado na calçada. Eu pensei, ué. Mas eles não ofertaram na igreja, né? Deram tudo que tinham na igreja. E agora tá deitado na calçada? Irmãos, aí acordei. Irmãos, Então, irmãos, esse sonho tem um discernimento, assim, que eu acordei, né? Tem um discernimento que não dê tudo que você tem na igreja, não. Sua casa, sua fazenda, sua moto, seu carro, tudo não. Porque você vai acabar virando mendigo. Isso normalmente, né? Você pode ver que o tempo passou e aquelas 5 pessoas que ofertaram viraram mendigos, né? Eles não prosperaram, foi nada. Então, irmãos, Deus revelou para mim a verdade, né? Porque esse negócio de fogueira santa é tudo...
É enganação do adversário, né? É obra do diabo para a pessoa virar mendigo. Amém? Jesus, ele não quer tudo da pessoa, todo dinheiro. Ele quer a alma da pessoa, ele quer o corpo, alma e espírito da pessoa. Ele não quer o dinheiro da pessoa. Inclusive a Bíblia diz assim: vem aquele que não tem dinheiro, né? Se você ler a Bíblia, você vê. Vem aquele que não tem nada, vem como estás. Então, irmãos, Jesus veio para quê? Ele veio para libertar as almas oprimidas das garras do diabo, né? Deus não quer casa. Por que Deus vai querer casa, irmãos? Ele disse que o meu pé nem cabe, não tem nem espaço para o meu pé na terra. Até a estrada para os meus pés. A terra não vai me aguentar. Como que vocês vão fazer uma casa para mim? Então, onde Deus habita é dentro de nós, irmãos. Ele habita dentro de nós, o Espírito Santo, ele habita nos louvores, amém? Então, irmãos, Deus revelou para mim que é mentira de Satanás. Esse negócio de fogueira santa, isso aí, irmãos, é só para a pessoa ganhar dinheiro. É enganação, é mentira do adversário, amém? Você está sendo enganado se você participa disso. Depois você vai se arrepender. Aí depois não vai fazer igual aquela irmã lá que apareceu na televisão, né? Que falou, eu fui enganada. Tal, né? Que é a Andressa Urach lá. Então, irmãos, se você for pesquisar aí na internet quantas pessoas foram enganadas. Quando a pessoa está na igreja, não percebe que está sendo enganada. Está cego, né? Não percebe. Mas quando sai, percebe tudo. Que você foi enganado, perdeu tempo na igreja. Eu participei da Igreja Universal 7 anos. Irmãos, a gente até consegue alguma coisa assim, né? Você consegue reformar a sua casa e outras coisas mais. Irmãos, então, mas esse negócio de dar tudo na igreja, isso é laço para a pessoa virar mendigo. Amém? Sem agradecer a rica oportunidade. Foi o que Deus passou para mim, para você não acreditar nisso. Né? Abra teus olhos, em nome do Senhor Jesus. Jesus veio para abrir os olhos dos cegos, né? Então, não seja, como fala, a pessoa resiste à palavra de Deus, mas não é para você resistir esta revelação vinda do Espírito Santo, você resistir ao diabo, que ele vai fugir de você. Não precisa você sair da igreja por isso, mas não dê crédito também. Só estou falando para você que Deus mostrou para mim fogueira santa. O Espírito Santo de Deus deu discernimento para mim que esse sonho é a fogueira santa da Igreja Universal. Irmãos, as minhas palavras são fiéis, verdadeiras, dou fé. Que Deus, ele continua falando melhor no teu coração, amém? Graças a Deus.